Espacial NOSA inicia o seu ataque ao planeta Maris, considerado o segundo planeta Terra, a fim de construir o Império Galáctico. No instante em que a humanidade corria perigo, surgem jovens decididos a lutar contra os NOSAs, tendo em mãos as pistolas enviadas misteriosamente como uma dádiva superior. Uma das pistolas foi restaurada e ressurgiu como uma nova Zillion. É uma história do Zillion, um engenho extraordinário que, controlado pelos jovens de espírito guerreiro, irão servir a paz. Ano 2387. Episódio de hoje, A Única Chance. É bem diferente da tempestade magnética simulada. É. Se nos dias normais já é difícil avistar, imagina com esse magnetismo. O radar é completamente inútil. Mas acho que por aqui o exército de NOSA não está. Hã? O que é aquilo? Frente à direita, exército de NOSA à vista. Droga, miseráveis NOSAs! Eles vão se ver comigo. Logo, logo eu descobrirei o segredo. Ver o que me espera. Mau gosto. Esse cara não tem pinta para ser o integrante do exército de Maris. Não fica jogando conversa fora, não, amigo. Você nem parece ser da equipe especial de Maris. Ouvi dizer por aí que a fama de White Knight caiu por você ser mulherengo e desagradável. Escuta aqui, mulherengo e desagradável eu reconheço, mas não fico por aí correndo atrás de meninas, não, viu? Como é que é? Meninos, parem com isso! Por que brigam feito gato e cachorro? Comportem-se dignamente como dois meninos educados, como eu aqui! E como estava dizendo, por causa da tempestade magnética, nada sabemos a respeito do ataque da base da frente de combate dos NOSAs. Nem mesmo o satélite de reconhecimento está funcionando. Por isso é que foi enviado o Tenente Coronel Kemp. O melhor cameraman da Central de Informações. Jamais o exército de NOSA pensará que fará o reconhecimento a pé. Não temos contato nem com esse tal de Tenente Coronel. Já sei. Quer que a gente destrua a base? Não, a missão de vocês é apenas socorrer o Tenente Coronel Kemp. O quê? Salvar apenas um marmanjo. White Knight não está mais com nada.
As informações que Kemp nos mandará são de extrema importância, JJ. É, isso mesmo. Graças ao trabalho do Marmanjo, o exército de Marisa agora luta de igual para igual com o exército dos Nozas. Não consigo acreditar nisso. Deve ser mesmo um simples cameraman. Atenção, atenção, pessoal. Já está na hora de se prepararem. Nós estamos bem próximos do nosso objetivo. Entendi. Sete, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atenção, partida! Graças às informações de Kemp, invadimos a primeira linha de defesa. É, mas o problema será daqui para frente. Não conseguimos enxergar nada nessa tempestade, nem sabemos de nada. Não sabemos onde está Kemp. Como quer que o salvemos? É, mas um mês aqui não é mole não, Apple. Você vai querer se mandar logo e tomar um banho bem gostoso. Mas onde está aquele pilantra? Esse cara realmente não tem escrúpulo nenhum. Ah, por que não destruímos logo de cara a base? Uma missão picante, até que não seria nada, nada mal. Quieto! Não se mexa! Coronel Kemp? O quê? Quem são vocês? Vieram me salvar e eu não preciso disso. Moleques só servem para atrapalhar. Caiam fora. O que disse, velho? Viemos aqui ajudá-lo. Com esse jeitão, isso nunca. O quê? Fale mais baixo, seu idiota. Isto aqui é um campo de batalha, não esqueça. Em todo caso, volte ao menos à central, por favor. Não vai dar. Com muito custo eu descobri a base. Não voltarei enquanto não enviar essas informações. Se já descobriu a base, então não seria melhor só comunicar e deixar o resto para o exército? Droga, eu acho que não entenderam nada. É impossível destruir nas condições em que nos encontramos. Uma tempestade que não acaba e os rochedos que cercam a base e ainda por cima nem descobrimos a passagem. Mas se conseguir dar uma olhada por um instante que seja com isto aqui, eu descobrirei o ponto fraco. Isso mesmo, eu descobrirei o ponto fraco. Ô, velho, dando uma só olhada com isso daí, a gente fica sabendo de tudo, é? Isso mesmo. Basta que você dê uma olhada com essa câmera. Puxa, que coisa bacana. Mas que jeito estranho que ela tem. Sabe, é a primeira vez que eu vejo um troço desse... Ei, ei! Ei, o que está fazendo, seu... Calminha, não vá mexendo desse jeito. A câmera é uma coisa delicada. Ela não é como você. Escuta aqui. Quem é mais importante, a câmera ou a pessoa? Quer dizer, então, que você acha que uma máquina é mais importante do que eu? Ah, isso não vai ficar assim, não. Maldito, ande com cuidado. Pise na câmera e verá as consequências. Me responde, por favor, quem é mais importante, a câmera ou eu? A câmera. Para um cameraman, a câmera vale muito mais do que a vida. E se algo acontecer a ela, eu juro que arrebento a sua cara, moleque. Paciência tem limites. Para mim, chega. Que dê um jeito, vão embora. Não fico mais nenhum segundo aqui. Tchau mesmo. Que é isso, JJ? Fique calmo. Ah, me larga, cara. O que é dessa vez? Cala a boca, idiota. Já mandei calar a boca. Ei, me larga, você está me sufocando. Tira essa mão.
tira essa mão de mim, vaca! Você tá me sufocando! Ei, velho, você quer me matar, é? Se você é tão fraco a ponto de morrer assim, então é melhor se mandar enquanto está vivo. Vou-me embora, sim. Você que se dane por aí, mas antes eu vou te dar o troco, miserável. Pare com isso, JJ. Por favor, senhor, volte com a gente. Se não voltar, eu vou ter que... Vai ter que fazer o quê? Acertá-lo. Champ! Cresça mais um pouco, garoto. Miserável! Voltem pra casa, meninos. Por que não vai descansar, senhor? Obrigado. Não se preocupe. Com certeza terão o senhor Kemp são e salvo. É isso mesmo. Como será que estão? O que aprontarão desta vez? Principalmente JJ, que estava um pouco descontente com a missão. Preocupa, não é? Mas tudo dará certo. Que café horrível. Ali a passagem, hã? Droga, o sensor e o canhão atômico. Olha como é que eu vou espiar o interior. São da White Knight. Você também? O que disse? Senhor, vamos voltar, vamos. Eu vim até aqui e não voltarei sem as informações. Não brinque. Se ficarmos nessa lenga-lenga, as tropas inimigas virão. Aí nem mesmo nós conseguiremos detê-los. Então me deixem em paz. Quem você pensa que é? Por favor, volte conosco. É arriscado demais. Escuta aqui. JJ! Eu não aguento mais. Esse velho já passou dos limites. Acho que você não tá com nada mesmo, viu, JJ? Champ! Nunca imaginei que a maravilhosa equipe espacial fosse formada de moleques. Não gostou? É, bonitinho. Mesmo assim, nós viemos aqui arriscando a própria vida para salvá-lo. Ora, eu não me lembro de ter pedido ajuda. Já disse a vocês que não vou embora enquanto não terminar o meu serviço aqui. Escuta aqui, acha que vai poder fazer algo sozinho? Com essa câmera, jamais destruirá os Nozas. Dando uma de entendido, hein, moleque? Eu não sei qual o esquema da equipe especial, mas tenho certeza que vocês agem conforme as informações obtidas por nós, não é verdade? Quantas pessoas acham que foram sacrificadas até hoje?
Não podemos sacrificar mais vidas. Devemos isso às que foram. E para isso precisamos de informações. E se entenderam, sumam daqui. E digam ao superior para me esperar numa boa que eu voltarei. Compreenderam? Viu, chefe? As câmeras modernas não precisam mais de lentes. Tem mais. As câmeras modernas também não precisam de baterias. É, e dizem que funcionam até mesmo sem flash. Malditos! Se não presta pra nada, vou jogar fora. Eu tô com você. Não! Parem com isso! Não! Não! Senhor, não quer comprar um programa fonte de batalha? Já bem, mas não me atrapalhe. Uma mensagem do Dabo. Parece que darão cobertura ao Tenente Coronel Kemp. O quê? Quer que o senhor fique à vontade, esperando por eles e tomando um bom copo de vinho. Sim, foi como imaginei. Hum? Puxa, mas são muitos. Senhor, como vai fazer? Prestem atenção. Esta câmera está conectada com o computador da base de Maris. Se conseguirmos alguns dados do interior da base deles, o resto podemos deixar totalmente por conta do computador. É por aí que saem os dados do plano em função, não é? É, fotografamos o interior, nem que seja rapidamente. Mas por onde? Quando entrarmos na posição de ataque, há um local que é preciso abrir, mesmo que não queira. Ah, pela abertura. Champ e Apple, vocês devem tentar despistar os Nozas. Entendido, está bem. Senhor, eu não entendo. Como pretende espiar? Iremos voando. Voando? Voaremos sobre a abertura e de lá arrebentaremos a porta. Aí o sistema de defesa entrará em ação e nós teremos que agir logo e tirar essa foto. Mas então, como faremos para voar? Eu tenho um plano. Usaremos a tenda. Tenda? Mas como vamos voar com uma tenda, velho? Espere e você verá. Ah, essa eu não entendi. Vamos lá. Ok. Yahoo! JJ, se você não cumprir a sua parte, vai te ver comigo, entendeu? Vai falar isso logo pra mim, chefe. Em todo caso, deixa comigo. Voaremos com a tenda, é claro. E então, podemos ir? Ok, Tenente Coronel. Espere. Hã? Chame-me de Kemp, JJ. Ok, Kemp. Uau, é fantástico! Não vá tremendo de medo, hein, amigo? Sabe, eu curto muito voar pelos altos. É claro, você sabe, dizem que os urubus também gostam de voar. Esse velho é mesmo um velho sem graça. O que foi, White Knight? Não consigo, é muito longe. Droga, me dando trabalho de novo. Obrigado, Champ. Você me deve um café da manhã. Ué, o que foi isso? O seu amigo atira melhor do que você, é? Ué, quer vir aqui no meu lugar? Ah, mas que garoto chato. Olhe lá também. Dessa vez vou acertar. Eu vou acertar. Poxa, como você é bom, hein? Não me aborreça e pau na máquina, Tenente Coronel.
Quer dizer, quer... Parabéns, JJ. Epa, meio balançando. Capricha aí. Vê se você consegue acertar alguma também. Eu já estou na mira. Deixa comigo. Ai, ai. Vocês sabem, JJ? Sim, não foi nada. Vamos lá, Cap. Fogo. É agora. Senhor Gordon, captamos alguns dados. Vou transferir ao monitor. Amy, retransmita com urgência a base do deserto Doric. Sim, senhor. Liga o monitor. Não se preocupe, JJ. Os combatentes partiram agora mesmo. Sabe, JJ, graças ao Kemp foi possível a análise de toda a estrutura da base. Foi por isso que eu lhes disse para deixar por nossa conta. Sou bom também, não é mesmo, Kemp? Diz aí para eles. Kemp! Kemp! Ah, não é possível. Kemp, o que aconteceu? Você está ferido? Fale comigo. Por favor, Cap, você está ferido. Fale comigo. Vamos, Cap, por favor. Ah, não é possível. O que aconteceu com você? Fale comigo, Cap. Olhe, a câmera está salva. Cap, por favor. Você não pode ter morrido. Cap! Por favor, meu amigo. Fala comigo. Cap, por favor. Não! Droga, nós falhamos. Falhamos em nossa missão. Kemp, você não pode ter morrido. Kemp!